Foi aprovado em plenário e agora seguirá para a sanção do governador o projeto de lei que busca regulamentar o fornecimento de alimentos ou água para animais que estão na rua, morando em espaços públicos. Além de definir critérios para a oferta dos alimentos, como recipientes e quantidades, a proposta também proíbe que as pessoas sejam impedidas de dar comida e água para animais de rua. O deputado Márcio Machado comemorou a aprovação. A garantia de disponibilizar água e alimentos aos cães, mas com regras, para que o alimento não fique estragando, para que o alimento possa, de fato, cumprir a função social desses animais chamados cães e gatos comunitários. Aconteceu um episódio bem complicado em Curitibanos, no qual o prefeito, através do secretário do Meio Ambiente, multou as pessoas por dar alimento aos cães. Então, por esse motivo, surgiu da base, de fato, como presidente da Comissão de Legislação Participativa, as protetoras entraram em contato comigo e aí nós também elaboramos esse projeto com várias mãos, vários corações, e a única forma de garantir é através da lei. A lei, o direito de nós podermos alimentar os animais que estão na rua, porque eles não estão ali porque querem, eles estão ali porque foram abandonados. Os deputados também aprovaram outra proposta de autoria de Márcio Machado. O projeto de lei determina que as escolas públicas e privadas de ensino fundamental e médio devem passar a incluir no projeto pedagógico palestras, estudos e debates que busquem a conscientização dos estudantes sobre os direitos dos animais domésticos e silvestres em Santa Catarina. Foi feito em inúmeras mãos, vários corações, especialmente aqui no litoral, sobre a questão da conscientização da farra do boi. No estado como um todo, nós vamos trabalhar com a conscientização de que o cidadão, quando estiver andando numa rodovia, não atropele um animal silvestre. Um projeto de origem governamental também foi aprovado pelos parlamentares. A proposta revoga uma lei de 2001 que criou o Programa de Inspeção de Emissões e Ruídos de Veículos em Uso no Estado de Santa Catarina. O projeto de lei ainda prevê a criação de um plano de controle de poluição veicular, onde a inspeção veicular não será mais considerada a alternativa adequada para aferir a emissão de poluentes.